Nossa, a gente vai resgatar a chave, você vai machucar primeiro, tá louco? Faz isso não, cara, faz isso não, faz isso não, faz isso não. Não tem onde guardar. Sim, mas não faz isso publicamente, não. Boa luta lá. Aquele moleque vai na minha costura com marrom e bochecha. O moleque tá estreando lá, deixa pra atenção. Tô te falando, uma boa luta. Em 2 anos você vai gravar, você não tá uma boa luta. É uma boa luta, bochecha com o Rodô, cara de sapato com o Rodô. Grande comodoro. Thank you.
mais uma luta de preto, tá?